Bora. Então, o que aconteceu, né? É incrível, né, que você não tem nenhum trabalho sendo feito com membros do PCC, você não tem nenhum trabalho feito com membros do MST, e jornalistas que criticam as ações do ministro do STF, sobretudo nesse inquérito inconstitucional. O inquérito que meus advogados até agora não têm acesso ao caso, né? Controle. E... imagina, então, hoje eu fiquei sabendo o que era, né? Travou. Nenhum esclarecimento do STF permitiu que os advogados tivessem, né? Se eu era réu, se eu era vítima, enfim, nada, né? Hoje sou eu, amanhã são vocês, né? Jornalistas. Hoje existe crime de opinião? Crime de opinião. Então, assim, é óbvio, vai ser patético para a Suprema Corte inteira, porque eles vão revirar todos os nossos documentos de terça livre. Vão ver que a gente vive de todos os produtos que a gente vende. Fazer propaganda aqui para terça livre, curso, terça livre escola, revista. Assine os nossos produtos, financie o terça livre. Porque diferente da maioria da imprensa, a gente não recebe dinheiro da SECOM. Então a gente não recebe nenhum dinheiro de financiamento público, como todas as imprensas que estão aqui agora na minha casa. E vai ser patético, vai ser mais um episódio que vai desmoralizar a Suprema Corte. Porque eles vão perceber que vivemos do YouTube, dos cursos, da revista e dos livros que nós vendemos. Mas esse inquérito foi surpresa? Não, de jeito nenhum. Desde o início eu falei para eles virem aqui. Eu estou aqui esperando vocês, eu falava o tempo todo. O Barroso teve um encontro na QL4, na casa do Miguel Miralles, né, que é o editor dos livros dele. E ele teve um encontro na segunda-feira, se essa agora a outra, que passou. O encontro começou às 10 da noite, terminou às 2h45 da manhã, onde ele estava com o Maia, com um ministro do STJ e um ministro do TCU. Ficou chateadinho que eu divulguei essa informação. Só que ele foi de carro oficial, ele e o Rodrigo Maia. Não, e o Alcolumbre. O Maia não foi de carro oficial. Então a gente tem como obter essas informações. Ninguém cobriu, ninguém falou, nós falamos. O Alexandre Moraes também conversou com o Barroso, ele sabe disso. Ele conversou com o Barroso para falar de derrubar o presidente Bolsonaro pela cassação da chapa. E até agora, o que a gente está vendo? O Barroso falando já, colocando a pauta de cassação da chapa. Primeira coisa que ele fez. É um atentado à democracia, não querem respeitar o voto, né? As pessoas que elegeram o presidente Bolsonaro por meio do processo democrático não querem respeitar. Agora, imagine se nós tivéssemos busca e apreensão na casa do Boulos, né, no período em que ele falou que, se fosse necessário, pegaria em armas do Palácio do Planalto quando a Dilma era presidente. Nunca o STF agiu dessa maneira. Aí agora, está aí querendo agir dessa maneira. O trabalho do terça livre fica prejudicado? Levaram algum equipamento? Fica prejudicado porque eles levaram o meu computador, o computador que eu faço as pautas. Mas a gente vai continuar denunciando, a gente vai continuar mostrando a inconstitucionalidade desse inquérito, o que eles estão fazendo. Né? Tem edição extra agora? A gente vai entrar ao vivo daqui a pouquinho. Que horas? Estamos? Já está ao vivo aí, né? A gente já está ao vivo aqui. Abaixa o telefone. E o senhor já recebeu alguma informação sobre o que vai acontecer a partir de agora? Meus advogados vão saber pela primeira vez o que está acontecendo. É inconstitucional você não ter acesso aos autos. Né? É inconstitucional. Eu nunca soube o que o STF queria nesse inquérito. Se eu era réu, se eu era investigado. Eu fui intimado aí duas vezes. Não fui porque o processo estava sendo desrespeitado. Meus advogados não tinham acesso aos autos. Aí agora, o Alexandre Moraes usa de toda a força do Estado, assim como Hitler. Né? Ele age como os nazistas agiram, age como os comunistas costumam agir. Se aqui fosse os Estados Unidos da América, as minhas prerrogativas constitucionais estariam sendo respeitadas. Mas não estão sendo respeitadas. Nós estamos no Brasil, que nós não estamos vivendo numa democracia mais. É isso que está acontecendo. Nós estamos vendo um dos poderes exercendo a força policial do Estado. Nós estamos vendo um dos poderes usar de toda a força policial do Estado para... arrombar a porta? Eles arrombaram a porta porque a luz acabou e eu não pude abrir.
com a Polícia Federal. E aí, de repente, eu vejo minha esposa, grávida, de 9 meses, com uma pistola na cara, eu e minha esposa. Que horas foi isso? Foi 6:30, 7 horas da manhã. É como se eu fosse um criminoso. Enquanto isso, o Boulos está lá, bem feliz da vida, né? Ganhando o dinheiro dele. Todos os outros que invadiram a propriedade, o pessoal da MST. E sem falar nos senadores também, né? Sem falar nos senadores. Dessa vez o senhor vai depor no STF? Não, eu quero que as minhas prerrogativas constitucionais sejam respeitadas. Né? Agora a gente vai ter acesso aos autos, da maneira mais absurda possível. E suas falas em vídeos e postagens podem ser consideradas ameaças a ministro do STF? Ameaça em que sentido? Porque o que eu posso fazer com o ministro do STF? Rir da cara dele? Se isso é uma ameaça, isso prova mais ainda que nós não estamos numa democracia. Eu vou continuar rindo dos ministros do STF. Eu vou continuar rindo porque isso é patético. Eu vou continuar rindo da cara deles. Eles não podem me colocar atrás das grades por rir da cara deles. Eu vou continuar rindo deles. A imprensa tem falado que você tem publicado fake news. É, não prova uma, né? Não prova nenhuma. Eu quero que prove uma notícia falsa que nós publicamos. A notícia que nós noticiamos do encontro do Miguel Migalhas, do Barroso, do Davi e do Maia na QL4, na segunda-feira, sem censo agora que passou, eu quero que prove que isso é mentira. Eu quero que o Alexandre Moraes prove que é mentira que ele conversou no telefone com o Barroso, falando pro... O Alexandre Moraes falou pro Barroso que ele precisava de contar com a Joyce Hasselmann. E aí o Barroso disse que não, que ela não era confiável. E aí depois o Alexandre Moraes falou que era para ele procurar o Maia. E aí ele disse, não, eu não vou procurar. E o Alexandre Moraes falou assim, não, eu vou pessoalmente. Então eu vou pessoalmente. Eu quero que prove que isso é mentira. Quero que prove. Alan, hoje o Supremo, ele fala que está sendo atacado. A instituição está sendo atacada. Na verdade, é para a própria...